Galera, pra quem curte uma coisinha diferente, olha o somzinho que eu fiz, ó. Ficou bom, ó. Funcional, carrega celulares, ó. Pra quem tem um estilo da hora, vale a pena, viu? Vale muito a pena. Quem quiser mais umas dicas aí, ó, se inscreve no canal e deixa o like. E é isso. Ó, essa eu coloquei até a chave. Desliguei ela. Funcional, prática. E ficou linda, ó. Até para enfeite.